Oi gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. O vídeo de hoje, eu falo que eu volto a onde tudo começou. Deixa eu explicar, peraí. Hoje eu vou fazer o bolo de aniversário da Nicole, minha filha. E a minha trajetória aí na confeitaria começou com um bolo de aniversário dela. E hoje ela vai fazer 23, quantos anos? 23. Ela fica indignada que eu não lembro da idade, mas tudo bem. E ela faz 23 anos e eu vou fazer esse bolinho, vai ser um bolo pequeno para comemorar com as amigas somente. E aí vocês vão me acompanhar para fazer esse bolinho dela. Vai ser um bolo com massa amanteigada e uma massa de brownie no meio. Então, se você já gostou dessa ideia, fica comigo até o final do vídeo. Então, ó, para começar, eu vou derreter 200 gramas de chocolate, eu tô usando nobre, tá? Para ficar bem mais gostosinho. Então vamos lá, vamos derreter em banho-maria que meu micro-ondas quebrou e eu não tenho dinheiro para comprar outro. gramas de manteiga, mas eu não tenho manteiga, então vai ser margarina mesmo. Ah, mas não fica bom, fica assim, o meu fica. Então vou fazer com margarina mesmo. Se você tem manteiga em casa, faça com manteiga que fica bom também. Quer dizer, fica melhor ainda. Ah, é sem sal, eu gosto de usar sem sal. Bom, derreteu aqui. Agora eu coloco a margarina, a manteiga, o que for, pra derreter aqui também. Aí aqui, ó, eu já separei, mostra aqui, Nicole. Separei 200 gramas de farinha de trigo, 200 gramas de açúcar e 4 ovos. Gente, é muito fácil fazer brownie. Bom, agora aqui, ó, nessa vasilha eu vou colocar os 4 ovos, o açúcar. E aí, a gente vai dar uma boa misturada aqui. Gente, não é pra bater, eu não quero aerar isso daqui, porque é brownie, a massa de brownie não é pra virar uma massa de bolo. Mistura bem. Bom, misturou bem aqui. Agora a gente vai pegar o chocolate com a manteiga que a gente derreteu e vamos colocando assim, ó. E misturando. Ah, o chocolate não pode estar muito quente, tá, gente? Senão vai cozinhar os ovos aqui. Aí agora aqui eu vou colocar a farinha de trigo. Peneirando, tá, gente? Vai ficar bem lisinho. Farinha de trigo é 200 gramas e chocolate 150 gramas. Chocolate 50% cacau. A massa de brownie é pesada mesmo, assim, ó, é desse jeito. E não vai em fermento, gente. É só isso aqui, ó, tá vendo? Tá, bom, eu vou colocar nessa forminha de 15 centímetros uma parte. Você pode colocar na forminha de sua preferência, porque eu quero fazer um disco de brownie para pôr no bolo da Nicole. E o restante eu vou pôr em outras formas. Bom, gente, deu uma forma de 20 centímetros e uma de 15. Eu quero dois discos. Vamos lá. O forno 180 graus. Eu liguei agora há pouquinho mesmo. 20 minutinhos, 25. Mas eu falo quanto tempo ficou aqui no meu forno. Bom, aqui eu só passei a faquinha na lateral, ó, ele já soltou. Já fiz a massa de brownie, agora a gente vai fazer a massa amanteigada. Açúcar, 225 gramas de açúcar e 150 gramas de manteiga ou margarina. Vou bater com esse batedor mesmo, bater até formar um creme bem clarinho ou por uns 10, 15 minutos. Bom, agora aqui eu vou adicionar 3 ovos, um a um e batendo. Põe o primeiro, bate até incorporar, põe o segundo e vai até assim, até o terceiro.
Agora a gente vai fazer a próxima etapa manualmente. Aqui eu tenho 3 quartos de xícara de leite. Eu vou colocar meia colher de sopa de essência de baunilha aqui no meu. Eu tenho 270 gramas de farinha de trigo. Então eu vou intercalar aqui a farinha de trigo com o leite. Agora aqui eu vou colocar meia colher de sopa de fermento em pó, coloquei ela bem cheinha, tá? Mexe, mexe, mexe. A Nicole quer que eu coloque isso aqui na massa, vocês acham que vai dar bom? Então vamos colocar Oreo, só que eu coloco com o recheinho da bolacha mesmo, tá? Eu ponho tudo, é só você picar grosseiramente e joga aqui, ó. Que é pra sentir os pedaços mesmo. Aí agora você não mexe muito, tá? Pra não deixar sua massa escura. Vou levar pro forno e pré-aquecer uns 5 minutinhos, 180 graus. Na volta eu falo quanto tempo ficou aqui no meu forno. Bom, ó, já assou. Tá morninho, eu já vou desenformar. Ficou aqui no meu forno 30 minutos, tá? Ó, essa massa, gente, quando ela tá quente, ela é bem delicadinha, tá? Ó, aí você manipula ela com bastante cuidado. Depois ela firma mais. Uma massa maravilhosa, cheirosa, né, Nicole? Olha. Muito cheirosa. Gente, gosto que a cheira. Olha aqui, ó, os biscoitos Oreo. Eu passei a faquinha na lateral, tá? Por isso que ela tá saindo nessa facilidade aqui. E vocês repararam que eu não unto as laterais, não tem necessidade. Aqui eu tô com a massa de brownie, vocês viram aí a massa manteigada. Esse vídeo a gente fez todas as massas do bolo da Nick. Bom, te espero no próximo vídeo que eu vou montar, fazer a montagem desse bolo e vou confeitar, tá bom? Te espero no próximo vídeo. Espero que tenha gostado desse vídeo, deixa um comentário aqui. Beijos, tchau! Thank you.